Senhoras e senhores, boa tarde. É com muito prazer que damos início à celebração de formatura da turma de Psicologia da Pontifícia Universidade Católica do Rio de Janeiro. Representando o magnífico reitor da PUC-Rio, Padre Josafá Carlos de Siqueira, convidamos a vice-decana de graduação do Centro de Teologia e Ciências Humanas, professora Érica dos Santos Rodrigues, para a abertura oficial dessa celebração. Senhoras e senhores, formandos e formandas, boa tarde. Nós vamos dar início oficialmente à celebração de formatura em modo remoto da turma de psicologia do segundo semestre de 2021. Eu convido a todos para a execução do hino nacional e do hino pontifício. Gracias.
stroma nobilis. Roma Felix, Roma nobilis, sedes patri, qui Christi dicem geri, sedes patri, qui apostolus est patris, acrobur nostru, hominum, que piscator pastores gregis, vegas terra vegenum. Petri, tu es Christi, es vicarius super terram, rupes inter fluctus, tu es parus a veritas, veritas. Caritas tu es unitatis custos, promptus libertatis defensor, in te autoritas. Ecclesias Petri, tu es Christi, es vicarius super terram, rupes inter fluctus, tu es parus. Gostaríamos de registrar a participação da diretora do Departamento de Psicologia, professora Luciana Fontes Pessoa. Com a palavra, a patronesse da turma, professora Maria Helena Zamora. Primeiramente, eu gostaria de agradecer profundamente esse convite. Gostaria de agradecer essa lembrança da minha pessoa entre tantos professores dedicados, entre tantos funcionários, entre tantas autoridades que vocês tenham, e tantas outras figuras centrais que vocês tenham lembrado de mim. É uma homenagem que recebo com muita alegria, muita humildade, muita honra. Eu gostaria, nesse começo, de dedicar meu maior afeto, e sei que o de vocês também, para tanto estudo, para tanto esforço, para tantos dias que poderiam ser de pura diversão, é pura passar alegre do tempo que isso tenha sido trocado pela dedicação aos estudos, que isso tenha sido realmente voltado esforçadamente para tudo que vocês estão conseguindo hoje. Compreendo nos meus fazeres que a educação ela é uma intervenção, ela é muito mais do que uma transmissão, ela não pode ser uma transmissão, ela é uma intervenção em todas as vidas que nos são confiadas naquele momento. A educação ela deve se posicionar para o professor, ele deve se posicionar contra qualquer forma que reproduza, não só naquele espaço, como em qualquer espaço,
opressões, sejam econômicas, políticas, sociais, né, de qualquer forma. Esses últimos dias, né, nós fomos surpreendidos, nós fomos colhidos pelo falecimento, talvez alguns de vocês podem lembrar, de uma professora muito inspiradora chamada Bell Hooks, estadunidense, faleceu aos 69 anos de idade. E ela falou alguma coisa que eu pretendo colocar aqui, porque não se refere apenas ao mistério, ao trabalho, à tarefa do professor. Ela pode se aplicar a qualquer tarefa que cuide, que acolha, que esteja em contato com o humano, em qualquer dimensão. Para mim, todo o trabalho que faço, ela disse, é construir uma base de conexão amorosa. Na verdade, a palavra que ela utiliza, o termo que ela utiliza é loving kindness, né? Uma compaixão amorosa. Mas a compaixão não tem a ver com peninha das pessoas, não tem a ver com piedade ou ligada a qualquer questão religiosa. A compaixão é não querer que o outro sofra, é não querer que o outro tenha algum problema, não querer que o outro não esteja tranquilo, à vontade, né? Podendo dar o melhor de si junto da gente, né? Ela diz, o amor ilumina as questões. E quando escrevo, mesmo críticas sociais e culturais provocativas que desafiam as mentes dos leitores a pensar além dos paradigmas estabelecidos, penso nesse trabalho como amor em ação. Enquanto pode desafiar, perturbar e às vezes assustar ou enraivecer os leitores, o amor é sempre o lugar onde começo e é sempre o lugar onde eu termino. E ela realmente colocava isso em prática. Não adianta as pessoas que não unem as suas ações, os seus corações, as suas palavras, não são lembrados como verdadeiros. Ela também partia de algum outro pressuposto que eu gostaria de compartilhar com vocês e que podem ser inspiradores para vocês nesses pressupostos. Não estamos de maneira alguma desconectados uns dos outros. Nós vivemos um coexistir. Nós somos um interser. Nós somos entre todos, nós somos entre muitos. Vocês se formam no contexto de um país duramente atingido, com quase 620 mil mortos por Covid, entre eles cerca de 2.500 crianças. É um país com pessoas enlutadas, que, contudo, não puderam viver o luto, com desempregados, endividados, necessitados, vítimas de violências sofridas e traumatizadas. Gente que precisa reunir forças e seguir em frente, que precisa lutar para viver, que precisa se esforçar para conseguir, que precisa prosseguir, embora desejasse nem levantar de suas camas. É um cenário difícil, mas certamente é nesse cenário que a atuação do psicólogo, onde quer que ele queira trabalhar, será importante. Será importante, penso eu, se ele conseguir considerar o quanto é necessário, justamente no contexto mais desafiador, resgatar a importância e a preciosidade da vida humana, reafirmar sua potência, acolher sua diversidade, acolher a dor, acolher o problema. Não precisa ser clínico, é acolher o ser humano com essa escuta diferenciada que ele tanto lutou para obter, para prestar atenção, para conseguir exercer frente aos sujeitos que confiam nele. O trabalho ético será sempre baseado no respeito e na promoção da liberdade, da dignidade, da igualdade, da construção sem trégua, de um mundo melhor, de uma ordem que inclua mais, de um futuro melhor do que o presente que temos. Coragem, pois vão precisar. Alegria, porque vocês deram um passo importante. Obrigada.
Com a palavra, o paraninfo da turma, professor Rafael Zaremba. Bom, boa tarde a todos e todas. Vou pedir licença hoje para quem, né, teve aí comigo esses semestres no online. Eu tenho meu ritual de dar boa tarde ou bom dia para cada pessoa individualmente. Hoje somos muitos, então eu não vou tomar o tempo da cerimônia dando boa tarde um por um. Dou uma boa tarde geral. Queria dizer que é uma grande honra para mim, primeiro, né, a lembrança, o reconhecimento de vocês. Eu realmente fui pego de surpresa, não imaginava que vocês me fariam essa homenagem. É uma honra muito grande estar aqui ao lado da minha colega Maria Helena Zamora, a que eu tanto admiro, né, e poder estar aqui nesse momento, ainda que virtualmente, mas dividindo a mesa, né, com ela, com Luciana, Érica, enfim, todos os representantes aí da instituição. Eu fiquei pensando, né, desde que eu recebi a notícia, eu fiquei pensando o que eu poderia dizer para vocês que eu já não tenha dito ao longo desses 5 anos aí, né? Algumas pessoas passaram por várias disciplinas minhas, quando eu fui ver a lista dos formandos e formandas, vi que várias pessoas, quase todas, na verdade, estiveram em algum momento em alguma disciplina comigo, né? Cruzaram, a gente pôde cruzar caminhos aí durante essa trajetória de vocês na graduação, o que para mim é um motivo de enorme orgulho e de muita gratidão ter tido a oportunidade de participar minimamente desse processo de formação de vocês. E, enfim, fiquei imaginando o que eu poderia falar aqui para vocês. Quem me conhece sabe que eu não escrevo as coisas que eu vou falar, eu falo, né, vem de algum outro lugar, eu nem sei exatamente de onde vem, né, vem de algum outro lugar. Eu deixo as palavras virem da forma como elas quiserem. Mas fiquei pensando nessa turma tão especial que hoje encerra esse ciclo e inicia um novo ciclo. E como a Maria Helena disse, num momento muito singular, muito delicado e muito especial que a gente vem vivendo ao longo dos últimos 2 anos, eu não consigo imaginar o que foi para vocês encerrar a universidade, né, da forma como vocês encerraram, especialmente no que diz respeito a estágio, aos atendimentos. Vocês enfrentaram um enorme desafio de migrar para um outro formato de atendimento e tudo, né, e de aulas, enfim, e tudo feito meio que de súbito, sem uma preparação prévia, porque nós todos fomos pegos de surpresa por essa situação que se impôs, nessa realidade que se impôs a nós. E durante esses 2 anos, eu tive muitos de vocês que estão aqui hoje, né, se formando, eu tive muitos de vocês em turmas minhas, e eu percebi diferentes momentos que a gente viveu ao longo desses últimos 2 anos, né, quando a gente entrou nesse regime de quarentena e os nossos encontros migraram para esse ambiente. Então, teve todo um período de adaptação, teve um momento onde, mais do que um espaço para transmissão de conteúdo ou construção de conhecimento, eu acho que os nossos encontros, como eu costumo dizer, porque eu, né, quem já teve em turma minha sabe que eu não acho que eu dou aula, eu acho que não acho que eu ensino nada para ninguém, eu acho que a gente aprende juntos. Mas, enfim, os nossos encontros acabaram se tornando espaço de acolhimento. Eu acho que no primeiro semestre do ano passado, principalmente, foi muito mais um espaço de acolhimento e de externar angústias e ansiedades do que qualquer outra coisa. Acho que foi muito importante. Para mim, certamente, foi muito importante. E já agradeci, né, várias vezes a muitos de vocês que estão aqui, porque me deu um sentido para a minha rotina estar com vocês, compartilhando aqueles momentos com vocês. E o mesmo processo se repetiu, né? Acho que ninguém imaginava que a gente ficaria tanto tempo nessa realidade. Felizmente, a perspectiva é que, a partir do próximo semestre, a gente comece aos poucos a retomar as atividades presenciais. Torcemos para que isso possa efetivamente acontecer, né, de forma gradativa. Fico feliz também que algumas pessoas puderam viver essa experiência, principalmente no que diz respeito ao estágio, aos atendimentos, ainda esse semestre. Algumas equipes a gente conseguiu retornar aos atendimentos presenciais, então acabou sendo, acredito, uma experiência
Foi, de fato, uma experiência inédita, porque a gente não tinha tido ninguém que tivesse formado com a experiência do atendimento presencial e do atendimento online até essa turma. Então, considerem-se, nesse sentido, privilegiados e privilegiadas, porque vocês foram, né, aqueles que tiveram essa oportunidade, os primeiros, as primeiras. Mas durante esse período, esses 2 anos, eu fui muitas vezes convidado a falar em eventos da própria PUC, né? Eu estive com a Érica em eventos, participei do evento promovido pelo Departamento de Psicologia, né? E todo mundo meio que tentando entender o que estava acontecendo, atribuir algum tipo de significado e sentido a essa experiência que a gente está vivendo. E aí não poderia deixar de falar sobre algo que eu falei nesses momentos, e que me vem sempre à cabeça, para vocês mais jovens, talvez não seja uma referência, mas quem está aí com vocês acompanhando talvez tenha assistido, né? Porque eu usei como exemplo um filme que ficou muito nítido para mim, que foi, em português chama O Feitiço do Tempo, em inglês chama The Groundhog Day. É uma comédia boba com o Bill Murray, não é nenhum filme filosófico, cult, é uma comédia boba, bem do jeito que eu gosto, para ser muito sincero. E o Bill Murray é esse cara que ele cobre um evento, ele é um jornalista, ele cobre um evento que acontece todos os anos numa cidadezinha pequena na Pensilvânia, que é o Dia da Marmota. E é um evento super tradicional, né? E, assim, é uma cidade minúscula chamada Punxsutawney, e aquele evento é o acontecimento da cidade no ano. E todo ano escalam ele para ir fazer a cobertura do evento, e ele detesta o evento, porque ele acha uma cafonice, uma coisa muito brega. Então ele vai com a maior má vontade, e aí, sem querer dar spoiler, mas já dando... considerando que o filme é final da década de 80, acho que não tem mais como estragar, né, para ninguém, porque vocês já deveriam ter assistido se fosse para assistir. Mas acontece algo, né, e por isso chama O Feitiço do Tempo, e ele faz a cobertura do evento e fica preso na cidade porque tem uma nevasca, e no dia seguinte, quando ele acorda para ir embora, a equipe da rede de TV onde ele trabalha, quando ele acorda para eles irem embora, tudo começa a acontecer de novo. Os acontecimentos do dia anterior começam a se repetir, ele acha aquilo muito estranho, e efetivamente ele está de novo no Dia da Marmota, né? Então ele acha que é, né, um pesadelo ou algo muito, uma experiência muito esquisita, mas não dá muita importância e só acha estranho. Só que isso acontece de novo no dia seguinte, e no próximo, e no próximo, e no próximo, e de repente ele se dá conta de que ele está preso no Dia da Marmota, que é o dia que ele mais detesta no ano. Ele não consegue sair daquele dia. E esse filme acabou me vindo como uma, né, de alguma forma, uma referência, porque... mal comparando, metaforicamente falando, um pouco da experiência, pelo menos para mim, que muitos de nós vivemos aí durante esses últimos 2 anos, né? Como se a gente estivesse preso no mesmo dia. Uma perda da rotina, uma perda de um sentido, e né, o nosso deslocamento era do banheiro. Quem teve a possibilidade, obviamente, de respeitar a quarentena, nem todos nós vivemos essa realidade, mas quem teve essa oportunidade, o deslocamento era do quarto para o banheiro, do banheiro para a cozinha, da cozinha para a sala, né? Enfim, a gente ficou recluso durante muito tempo. E era como se, né, o mesmo dia estivesse repetindo. E eu tenho disciplinas, quem passou pelas minhas turmas, não todas as disciplinas, mas eu tenho disciplinas que trabalham muito projeção de futuro, que trabalham pensar aonde queremos estar daqui a X tempo, e como você faz isso num momento como que a gente está atravessando. Né? Ao mesmo tempo, eu acho que é um exercício extremamente importante, exatamente em um momento tão complicado como que a gente está vivendo, porque é um incentivo, um estímulo a gente olhar para além do momento, para além dessa realidade, né? Porque isso vai passar, está passando, felizmente, ao que tudo indica, está passando, e a vida vai seguir. Então, o que a gente planeja, o que a gente ambiciona? Então, esses momentos de pensar no futuro, de projetar futuro, eles são extremamente desafiadores em períodos como que a gente está vivendo, mas talvez extremamente necessários. E voltando para o filme, chega um momento e ele começa a ficar muito frustrado, esse personagem começa a ficar muito frustrado e ele resolve que ele vai encerrar aquela experiência de alguma forma, ele não aguenta mais, ele começa a enlouquecer com a situação e ele resolve que ele vai botar um fim àquilo. E para botar um fim àquilo, a primeira tentativa é acabar com a própria vida. E ele tenta isso de várias maneiras. Ele morre eletrocutado, ele morre saltando de cima de um prédio, ele morre atropelado, ele morre de todas as formas possíveis e imagináveis, mas todos os dias de manhã, na manhã seguinte, toca o despertador, está tocando a mesma música e ele acorda e é o Dia da Marmota de novo. Ele não consegue sair daquela realidade. Até que ele resolve adotar uma outra estratégia, e ele se envolve em projetos de longo prazo. Ele começa a aprender a tocar piano, ele começa a aprender a fazer escultura em gelo, coisas que levam tempo para você se tornar, né, um exímio pianista. E ele se torna um exímio pianista, por mais que no filme eles não falem em nenhum momento quanto tempo ele ficou preso naquele dia, o fato dele se tornar um exímio pianista, um exímio escultor em gelo,
dá uma dica de que ele permaneceu anos ali, talvez, né, vivendo aquele mesmo momento. E o que efetivamente acaba quebrando o feitiço é o fato dele começar a aproveitar o dia, ele tentar tirar o que tem de positivo, extrair o que tem de positivo, aprender coisas e pensar a longo prazo. Então, quando me convidaram para falar nesses eventos, eu muitas vezes usei essa analogia com o filme, porque eu acho que todos nós fomos testados, estamos sendo testados nesses 2 anos. E eu acho que foi, ao mesmo tempo, uma realidade muito dura, muito sofrida, muito difícil, que nós tivemos que enfrentar, estamos tendo que enfrentar, muitas perdas, muitas pessoas queridas, né, nos deixaram. Mas, ainda assim, tem coisas que podem ser, acredito eu, extraídas de aprendizado, de lições desse momento. O grande desafio é a gente conseguir colocar o nosso foco nelas. E eu acredito que vocês se formam num momento muito especial, e eu tenho certeza que Maria Helena e Luciana vão poder, né, confirmar isso. Eu acho que a demanda pela psicologia nunca foi tão grande. Eu acho que todo mundo que está na área atuando teve um aumento de demanda nesse período. E eu acho que a tendência é que agora, a gente voltando ao presencial cada vez mais, isso siga acontecendo, isso siga aumentando. Então, vocês vão ser muito necessários, muito necessários. Né? Vocês se formam em um momento muito importante, em que as pessoas precisam ser acolhidas, elas precisam se reestruturar, elas precisam reorganizar as suas vidas. E vocês têm uma responsabilidade enorme nesse sentido. Né? A partir do momento que a gente escolhe estudar psicologia, a gente assume uma responsabilidade muito grande, porque vocês vão ter vidas de pessoas nas mãos de vocês. Né? Pessoas que vão estar ali depositando as esperanças, as ansiedades, angústias, medos, alegrias, nas mãos de vocês. Tratem tudo isso com muito carinho, com muito cuidado. E não queria deixar de mostrar, né, já recebi aqui a homenagem de vocês, né, queria agradecer mais uma vez, vai ficar guardado aqui com muito carinho, mas eu queria encerrar deixando uma reflexão que eu acho que vale para nós todos e vale para a atuação profissional de vocês que hoje se juntam a nós, né, deixarão de ser alunos e alunas, sempre entre muitas aspas, e se tornarão colegas. É uma frase que, lamentavelmente, eu detesto citar qualquer pessoa sem dar, né, o crédito e a fonte, mas eu não sei, eu não conheço o autor ou a autora da frase, então eu vou pegar emprestada a frase. Eu acho que ela vale para cada um de nós e vale para esse momento que a gente vive e vale para a atuação profissional de vocês. Viver não tem a ver com se esconder diante do primeiro sinal de tempestade. Viver tem a ver com aprender a dançar na chuva. Viver tem a ver com aprender a dançar na chuva. O nosso desafio é aprender a dançar na chuva e ajudar outras pessoas a aprenderem a dançar na chuva. Muito sucesso para vocês nesse novo momento que se inicia. Estarei sempre disponível para recebê-los, recebê-las, trocar. Foi um prazer enorme. Muito obrigado mais uma vez pela honra, pela homenagem. Boa tarde a todos e todas. E agora convidamos a oradora da turma de psicologia, a formanda Sofia Sobral Jasmin, para fazer seu discurso. Bom, boa tarde a todas as pessoas que de alguma forma estão presentes nessa nossa cerimônia tão especial. Eu gostaria de começar agradecendo a própria PUC por toda a estrutura e acolhimento, a todo o Departamento de Psicologia, desde o corpo docente, que nos ensinou muito além das teorias e nos transformou em cada disciplina, até as pessoas da Secretaria e da Limpeza, que nos ajudaram a cada desespero e apagaram cada incêndio com e para a gente. E a gente sabe que não foram poucos. A familiares, amigas e amores que deram a força, o gás e o apoio para estarmos onde estamos. Afinal, ninguém chega onde está e nem é forte sozinho. E principalmente a vocês, meus colegas de caminhada e agora de profissão, por me darem a oportunidade de estar aqui. Agora eu peço licença para voltar esse discurso um pouco para nós, novos psicólogos. Quando chegamos nesse curso, estávamos cobertos de tinta, mal sabíamos o que nos esperava. Quantas lágrimas, sorrisos, desesperos, semanas de psicologia,
vilas, chopadas, humanidas, padocas, surtos para fazer a grade, e-mails do Washington Braga, que até hoje ninguém nunca viu pessoalmente, uma pandemia que nos fez passar os últimos 2 anos no Zoom, e hoje, principalmente, quanta gratidão carregamos. Mas mais do que tudo, quanto amor e coragem. Amor para ouvir tudo o que tem dentro de cada ser humano que passa pelo nosso caminho, seja onde for que a nossa profissão estiver sendo exercida. Até porque nós somos necessários em qualquer lugar que tenha pelo menos uma pessoa. Amor para provar que pessoas não são produtividade e números. Antes de tudo, são pessoas com uma história e uma carga enormes, com resistências, defesas, marcas, traumas, couraças, crenças, entre tantas outras coisas que nós fazemos questão de estar lá para ajudar a carregar sem nenhum julgamento. Mas ao contrário do que muitos pensam, nós não estamos aqui para dar soluções mágicas. Até porque não somos coaches, somos pautados em uma ciência. Apenas estamos juntos no caminho e buscamos soluções que estão dentro de cada um. Afinal, ninguém melhor do que nós mesmos para conhecermos a nossa jornada. E quanta coragem para segurar na mão de outra pessoa e nos permitirmos afetar e ser afetados por cada uma delas a cada encontro. Quanta coragem para termos uma relação tão respeitosa e empática com tantas singularidades. Para usarmos a nossa maior sensibilidade e as nossas questões como instrumento para entender e acolher as questões e a dor do outro. Além disso, para lutar pelos nossos e por tantos direitos tão necessários. Afinal, psicologia também é política. Para finalizar, muitos dizem que ser psicólogo é coisa de louco. E ainda bem, porque dizem também que amar é loucura. Abracemos então. E eu desejo, com todo o meu coração, uma jornada linda para cada um de nós. O mundo é nosso. E essa jornada está só começando. Obrigada. Convidamos a formanda Maria Luísa Cunha Salgado para fazer a leitura do juramento. Os demais formandos estão convidados a abrir suas câmeras e acompanhar a juramentista. Peço aos formandos que estendam o braço direito e repitam. Prometo desempenhar as funções do meu grau, buscando sinceramente a verdade, respeitando a integridade da pessoa humana, de acordo com os princípios da ética, da cidadania e da sabedoria cristã, trabalhando sempre para a justiça e o bem comum. Com a palavra, a diretora da celebração, professora Érica dos Santos Rodrigues, para a solene imposição do grau. Deus os ajude, as ajude a exercer as funções do seu grau, tal como acabam de prometer. Que em todas as circunstâncias tenham o sentido do cumprimento do dever, envidem os melhores esforços em prol dos interesses superiores da pátria e da humanidade. Lembrem-se que a verdadeira missão de serviço a que se comprometeram só se pode exercer com muito amor a Deus e ao próximo nosso irmão. Representando o magnífico reitor da Pontifícia Universidade Católica do Rio de Janeiro, Padre Josafá Carlos de Siqueira, eu, Érica dos Santos Rodrigues, vice-decana de graduação do Centro de Teologia e Ciências Humanas da PUC do Rio, em virtude da autoridade que me outorga a legislação em vigor, eu confiro o grau de bacharel em psicologia para que cada um possa gozar de todas as prerrogativas e direitos concedidos pelas leis da República a esses graus. E finalmente chegou o momento mais esperado, a chamada nominal dos formandos de psicologia do segundo semestre de 2021. Agnes Germano de Oliveira. Alexandre Nathalie Sanabio.
Alice Diegues Guimarães. Amanda Ambrósio Ramalho. Ana Lívia Magalhães. Ariel da Silva Pires. Bárbara Figueira Cantanhede Amélio. Beatriz Martins de Souza. Beatriz Teixeira Salles. Beatriz Viana Gomes. Bruna Guimarães Pereira. Bruna Mayumi dos Santos Kikuchi Sato. Bruna Viana Previdente. Camila Garcês Garbim. Carolina Cirne Lima Loureiro. Carolina Fadel Valença de Castro. Cristal Vieira Nascimento. Daniela Serafim Gonçalves. Daniela Zibenberg. Daniele Marinho Tavares Araújo Pereira. Edilamar Teixeira Costa Araújo. Edson Henrique Fonseca Amaral. Eduardo Brandão Lobo da Costa. Fabiana Lacerda Nogueira da Gama. Fernanda de Sampaio Pires Laranja. Fernanda Maturo. Fernanda Porto Alegre Matos. Flávia Cetra. Gabriela Abreu Rezende. Giovana Gonçalves Amin. Giovana Pereira de Moura. Helena Vescovi Martins. Isabela Laino Viana de Oliveira. Isabelle Poli Bandeira de Melo. Isabela Cipriano Carvalho. Jaqueline Martins Lima. Júlia Botelho Bastos Zaverucha. Júlia de Laurentes. Juliana Nery Gonçalves. Lara Paranhos Faria Palácios Alegria. Larissa Martins da Paz. Laura Bernardes Bonemi. Leonardo Amaral de Santa Cecília.
Letícia Bandeira de Melo da Fonseca Costa. Lívia Andrade Soares Lima. Liz Bastos Pessene. Luciana Becker Pires Vaz. Luciana Andrade. Luísa Lengruber Neves. Maria Antônia Pereira Monteiro. Maria Carolina de Aguiar Barbuda Brock. Maria Carolina Tedim de Barros. Maria Luísa Basualdo Monteiro. Maria Luísa Cunha Salgado. Mariana de Siqueira Índio da Costa. Mariana Lima Cavalcante do Couto. Marina Daniel. Matheus Darby Lee de Oliveira. Matheus Pedrosa Silva da Costa. Michele Marquezine de Souza Mendes. Milena da Silva Guimarães. Miriam Barbosa Tebas. Natasha Treufar Alves. Paloma de Oliveira Farinha Barreiros. Pilar Cagliari de Oliveira. Raquel Lovato Donite Sion. Rafael de Moura Brito Prado Gonçalves. Rafael Fernando da Rocha Cruz. Renata Cruz Freire. Rodrigo Machado Matos. Sara Cristina Oliveira da Silva. Sofia Sobral Jasmin. Thalita da Silva Clerc de Freitas. Úrsula de Almeida Quezado Santana. Victor Hugo Amorim de França. Vitória Pérez Otton. Vitória Ribeiro Jorgensen Castela. Wellington Claudino Barreto. Com a palavra, a diretora do Departamento de Psicologia, professora Luciana Pessoa. Então, gente, mais uma vez, né, boa tarde a todos e todas, agora oficialmente, né, na cerimônia. Bem, gente, eu vou ser muito breve, né, eu só quero mesmo desejar aí um caminho de muito sucesso a todos vocês, né. Meus colegas já falaram, é sempre bom a gente reforçar, né, que é um caminho que não vai ser um caminho nada fácil, mas que vocês tenham muita responsabilidade, muita dignidade, né, nos seus atos, né.
todos nós, né, o mundo está muito precisado, né, aquela coisa, a gente precisa, vocês vão ser muito solicitados, né, vocês agora, enquanto colegas, né, vocês vão ser muito solicitados e que vocês tenham muita responsabilidade para lidar com as inúmeras situações, né, umas boas, sim, tem situações boas, sim, acreditem, né, e outras não tão boas assim, né, mas que vocês tenham muita, muita serenidade, muita responsabilidade, tá vendo que a responsabilidade está vindo sempre, né, e não é à toa, né, então o que eu posso desejar para vocês é muito sucesso, que vocês tenham aí uma trajetória e dias serenos para lidar, né, com tudo que chegue até vocês, né, e saibam que precisando ainda de alguma coisa, inclusive na vida profissional de vocês, vocês sabem onde encontrar a gente, né? No meu caso, professora Marilena Zamora, professor Rafael, a gente continua por aqui, melhor, pela PUC, né? E saibam que a gente vai estar aí de braços abertos para recebê-los e recebê-las e ajudá-los, né? E ajudá-los no que for possível. Mas a gente tem a certeza de que vocês estão bem preparados, né? Bem preparados para seguir aí essa caminhada. Não é fácil, mas nunca a gente falou que seria, né? Mas que certamente vocês estão aí com uma bagagem suficiente para lidar, né, com o que vier pela frente. Então, muito sucesso, muitas felicidades, né? Porque a gente tem que ser feliz naquilo que a gente escolhe enquanto profissão, né? E muita paixão. Vocês fiquem cada vez mais apaixonados agora num outro lugar, né? Num lugar agora de profissional. E que vocês continuem muito apaixonados pela profissão de vocês. Tá? Então, mais uma vez, parabéns. Parabéns por terem chegado até aqui, encerrado esse ciclo. Na verdade, é um ciclo que se encerra, é importante. Né? Por isso que as cerimônias são importantes. Por isso que, mesmo no virtual, né, mesmo estando remoto, a PUC insiste em fazer essa cerimônia, porque é um fechamento, né? É um ritual extremamente necessário. Vocês encerram um ciclo e agora também iniciam um novo ciclo, né? Então, muito sucesso, muitas alegrias e responsabilidade sempre. Obrigada, gente. Parabéns mais uma vez. Com a palavra, a vice-decana de graduação do Centro de Teologia e Ciências Humanas, professora Érica dos Santos Rodrigues, para o encerramento da solenidade. Bom, eu gostaria primeiro, claro, de parabenizar todos vocês, formandos, formandas, mas também seus familiares, amigos, né? Toda essa rede, porque a gente sabe que a gente não constrói nada sozinho, né? Eu queria também aproveitar essa oportunidade para agradecer muitíssimo o trabalho, a dedicação dos nossos queridos e queridas professores, professoras, funcionários, funcionárias que participaram nessa jornada junto com vocês, descobrindo e percorrendo juntos caminhos que a gente nem imaginava que seriam possíveis, né? Nenhuma jornada é simples e certamente a de vocês foi particularmente complexa, em tempos únicos, né? Com tantos desafios, com uma vivência particular do tempo, como falou o professor Rafael. Então, eu encerro essa solenidade hoje com a confiança de que a formação que vocês receberam e os laços que vocês estabeleceram aqui na PUC-Rio, e eu digo aqui na PUC-Rio porque a PUC-Rio somos nós, é mais do que um espaço físico, né? É algo que a gente leva para sempre, né? Na nossa alma, no nosso coração, nas nossas ações, né? Então, eu encerro essa solenidade com essa certeza que a formação que vocês receberam vai permitir que vocês continuem caminhando com responsabilidade e com coragem, né? Responsabilidade, como disse a professora Luciana, e coragem, porque vai ser preciso, como disse a professora Maria Helena, né? Abrindo portas, encontrando brechas, sempre com um olhar no humano, procurando afetar e ser afetado, afetada, como disse a Sofia no discurso tão bonito, né? De forma delicada e com leveza na alma. Meu carinho a cada um de vocês. Eu diria meu até logo, que vocês sejam felizes e, principalmente, sejam vocês, sejam autênticos. A gente precisa exercer essa autenticidade cada vez de forma mais plena no mundo contemporâneo. Então, uma boa tarde e comemorem aí muito com as famílias. Um beijo grande.
Aproveitem esse momento para celebrar com seus familiares e amigos e compartilhem suas fotos com a hashtag #FormeiPucRio. Convidamos os formandos do Grupo 1 a abrirem suas câmeras para exibirmos a primeira galeria de formatura. Agora os formandos do Grupo 1 devem fechar suas câmeras e convidamos somente os formandos do Grupo 2 a abrirem suas câmeras para exibirmos a segunda galeria dessa formatura. E agora os formandos do Grupo 2 devem fechar suas câmeras. E convidamos os formandos do Grupo 3 a abrirem suas câmeras para exibirmos a terceira galeria dessa formatura. E agora, pedimos que os formandos do Grupo 3 fechem suas câmeras. E convidamos os formandos do Grupo 4 a abrirem suas câmeras para exibirmos a quarta e última galeria dessa formatura.